Então, galera, acabei de chegar agora aqui no campeonato que vai rolar na Lan House do Josias Lan, né? A Josa Comunidade, em Nova Campinas. Tá aqui, ó, aqui é a porta da Lan House. A princípio eu pensei que tava vazio na hora que eu cheguei, mas chegando aqui dentro, mano, tá cheio de gente. Vou mostrar pra vocês, chega aí. Chegando aqui dentro, os jogos já começaram. A galera tá focada aqui, ó, do lado de cá. Sempre tem que chamar. Ah, tá. Cadê o hacker, mano, Rafael? Pô, vai trazer o hacker. Deu pra trazer ele, não. Ele foi pro aniversário da avó dele. É, Rafael, falei com o Rádio Nel, ele falou que ia vir, cara. Oi? Que é, Rafael? O Rodinho ficou todo feliz falando que ia vir. Pois é, ele também foi pro aniversário da avó dele, cara. Olha aqui, cara. Vale. Qual é o nome do teu time? Pro AK. Pro AK? Tá jogando aqui pro AK. Sabe qual é o nome do outro time? Charcadão. Não. Charcadão? Charcadão. Charcadão? Charcadão é o nosso, meu irmão. Não, o meu. Os caras lá não sei não, cara. Os caras já ganham. Tá nervoso, pai. É você, mano. Tu nunca vi, mano. Vou esperar alguém morrer aqui pra perguntar. Sabe qual é o nome do time daqui? BSK. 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 BSK, BSK Pro AK. Mano, ele meteu 4K, mano. Isso aí não é o Vitão, isso aí é o Vitão, pô. Os caras aí, mano. Eu acho que ele meteu 4K. A Serena de Jorge, eu acho que ele meteu 4K. Então, galera, eu tô aqui com o Josias, que é o que tá proporcionando todo esse campeonato, essa galera que tá aqui. Josias, qual a tua expectativa pra esse campeonato, cara? Esperando o próximo, entendeu? Esperando que saia tudo tranquilo, tudo normal. Porque a galera aqui gosta de jogar crossfire mesmo, adora jogar crossfire. E essa loja aqui, a Lan House, é boa pra jogar crossfire. Eu adaptei os meus computadores tudinho, o crossfire roda muito bom, legal. E espero que eu faça um outro evento o mais rápido possível, com o apoio do Rafael Martinez, com a gente aqui, apoiando a gente. Isso é muito show, muito bacana. Agora tem. Aí. Vou ver aqui qual equipe vai ser campeã. Aos poucos eu vou gravando, o pessoal jogando. Um amigo ali já meteu 4K no fundo A lá do Viúva. É isso aí. Isso aí, é verdade. Viu? Quero ver, Raiva. Boa, moleque. Boa. É do bom kill. Caralho. Que isso? Vem. Nossa, aí, tá aí. E ela, Rodinho? Porra, não é faca, não, mano. O fone não escutou. Ah, peguei. Eu peguei, vai ficar no vídeo, hein? Meu primo mandou pro vídeo. Vai sair quando o vídeo, Matheus? Só vem pro Legende. Pode procurar lá. Caminhada. Assim que chegar em casa eu posto, pô. Como é que é teu nome? Hã? Lucas? Não, Luiz é o Choro. Luiz Antônio. Isso aí. Ah, meu Deus. Ah, sacanagem, você perdeu isso. Tá rolando esquente aqui pra próxima partida. Qual é o nome da equipe de vocês? Já ganhei. Já ganhei? É. Papo reto? É. Porra, já ganhou então. Aí sim. E tu, Lecote, qual é o teu nome? Vando? Jonathan. Tá rolando esquente da outra equipe.
Fala tu, meu querido. Qual é o nome do teu time aí? Oi? Qual é o nome da tua equipe? Charcadão? Charcadão? Pô, vocês vão jogar contra o já ganhei, cara. Aí, já ganharam ou já perderam? Acendi no meio. Olha o vídeo que tá rolando lá na televisão. Olha a raiva na telinha. Como assim? É o que? O que mais? Não, também. O que mais também tem? Vem. Vou sortear aqui o mapa da próxima partida. É Porto! Porto, caralho! Porra! Eu queria Porto! É o mapa de vocês? Mapa de vocês, hein? Primeira pessoa, a visão, olha a visão. Você, filho! Essa conta tem a mesma coisa que tem a mod review original? É a mod review original. Caralho, cadê a tempestade? Porra, a conta das E8 tu quer comparar com a minha. Tá bom, velho. Minha vontade de dar uma moca, pio. A Biguinha tá na mod review. Fala com o molecote. É isso, velho. Tá realizando o sonho de dar uma olhada na mod review. Tem pouca arma aí, né, cara? Tira a mão da frente! Te perguntei nada, cocô. Pusu! Caraca, eu ponto sombreiro, tá? Rapaziada, ela fazendo fila aqui pra dar uma roletada na review. Mas eu ganhei 9A Gold. 9A Gold. Foi uma reta, orelha de frango. E ela? Pô, depois do ticket sou eu, tá? De novo eu? Ah, é, tá certo. Eu agora, tá? Tu já foi? Time. Eu ouvi tu hino. Eu hino aí atrás? Ah, mandar isso no YouTube? Pô, orelha de frango, qual é a orelha de frango? Os dois vão entrar no mesmo lugar, cara. É, cara, que noção é essa, cara? Direita, Teteu. Porra! Direita, Teteu. Estressanoto, cara. Tá jogando em 5 metros. Aqui, tá aí, porra. Tá me confundindo. É, mano. É, mano. É, mano. Continua filmando ali, quem quer tirar o áudio. E aí, rapaziada? Posso mandar um salve? Manda um salve aí. Fala aí, é Júnior. Manda um salve aí pro Júnior e pro... Aí sim, moleque. Não, se liga, segundo aí. Aí, ó, dá uma olhadinha pra câmera. Manda salve pra galera, manda salve pra galera aí. Salve. Valeu, filho do Martinez. Raikkonen 2.0. Os códigos aqui disponibilizados pelo GM Viriato, justamente pra esse evento. Dá um bisu aqui no código. Deixa eu ver com a galera aqui agora. Aí, cara. Bota o horário. Aí, boa. Bota o horário. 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 Bota o horário.
Boa! Troca comigo aí, porra! Ai, vamos ali, vamos aqui, ó. Então, vem cá com o Rafa. Tem a roupa mãe. Vai geral resgatar seus códigos agora. Manda um salve aí pra galera aí. Salve, rapaziada. Aí sim. Pô, vai caindo, cara. Galera, esse código aí foi disponibilizado gentilmente pelo Gemi Viriato, então. Valeu, Gemi. Valeu, Viriato. Valeu, Viriato. Valeu. Bem feito. Bem merda. Começou? A gente vai fazer um sorteio aqui dos bonés, já que o chaveiro vai ficar para primeiro e segundo colocado. Já chorou. Galera, sorteio agora do boné. São dois bonés de Crossfire. Pera aí. Vocês pegaram. Vocês pegaram, cada um vocês pegaram um cupom. No cupom, os três últimos números, os outros três últimos da letra, vai estar assim. Que isso? Deixa eu guardar tudo.
Como é que eu olhei pra trás. Aqui, viado, eu vou moleque, ô meu. Vou tirar a bota desse chinelo. Mais uma vez. Mais uma vez. A minha só caiu do lado, mas não caiu no meio. Parabéns por ter sua meia armadilha. Não, não, é cesta básica. Cara, é cesta básica também? Eita! Tá dando ruim? Caralho, ó o bonezão, dá o look, dá o galera pra cá. Ai, que bonezão. Caralho. Pô, feio? Corta ele. Rapaziada, aqui resgatando código. Ô Martinez, quase que eu ganho, cara. Porra. Isso aí é D88, eu sou D8. Eu sou BBB, Big Brother. Isso aí BBB? É 6B8. Eu sou 6. Vai lá, vem aqui no fundo. Pega isso aqui que tava ali, ó. Quero um que não tem ali, Kiko. Baixa o moço pé ali, aquele moço pé. Deixa isso aí, Júlio. Isso aqui é feião. Já tem um, não. Esse aqui é mais bonito. Esse aqui eu vou dar pra... pede o quê? Pro segundo colocado? Oi? É pra quem? Pra segundo ou primeiro colocado? É primeiro e segundo. Primeiro e segundo. Eles são o primeiro. Esse aqui é o primeiro no colocado. Filho, olha o Lambucão lá de novo. Quem foi o time que foi campeão? Qual foi o time? Vai, o time já ganhei. Já ganhei? Claro, pô. Porra, aí sim. Joga muito, joga muito. Boa, moleque. Ganhou o quê? SR25? Sei lá o nome, vem. SR25. Tá debaçado. Calma aí, caralho. Não pegou, não? Cara, tirou, mano. Mas tem aqui, ó. A prova. Ganhei. Engraçado essa porra. Olha onde que eu tô. Caralho, vai dar um cagão, moleque. Eu sou o seu, né, tá? Pega aí pra mim. Minha conta. Me ganhou a SR25 com o código aí. Que louco, cara. Boa, Lecão. Vai, matar um pra ficar bonito no vídeo. Vai morrer. E olha lá, pô, os amigos torcendo contra aí. Aí, terra demais. Você bota a pressão. Caralho, agora a disputa pelo terceiro colocado. Equipe de um lado, equipe do outro lado. Amigo, aí cheio de fome, ó. Acabou agora a disputa pelo terceiro colocado. Vocês ficaram em terceiro, né? Qual é o nome da equipe de vocês? Chapadão. Tô zoando. Rapaziada que ficou em quarto, né? É, isso aí, quarto. Pô, não fica triste não, cara. Ganhou chaveiro e ganhou boné, mano. Pô! Tá rindo à toa agora, né? Eu perdi 5 reais. Eu não vi por causa de prêmio, não, cara. Isso, aqui ninguém perdeu nada, o pessoal se divertiu. Só que os amigos que chegaram agora, dá aula pro vídeo aí. Vitor? Salve. Fica com vergonha, não, cara. Bate aí, vai ter mais um treino. Oi? 140k agora? 140k agora, partiu? Calma, tem mais, né? Sorteio vai ser só entre vocês dois. Tira a palma aí pra ver quem ganha. Ah, que porra é essa? Tá maluco? Vai lá. Acho que agora vai ter o sorteio do Mouse Pad, mano. Acho que vai ter mais. Então, galera, chegamos aqui ao fim do campeonato na loja da Lan House do Josias. Josias, chega aí, vamos falar aqui do campeonato, o que rolou aqui, cara. A equipe campeã foi o Já Ganhei, né? Já ganhei. Foi o primeiro lugar,
foi um sucesso, foi bom, com a presença aqui do Rafael Martinez, foi muito show, tá? Show de bola, muito show aí. Isso aí, abraço pra rapaziada da Wiro Games também, que tá. Que a Lan House do Josias é a parceira da Wiro. E abraço também pro Jaime Viriato, que disponibilizou alguns códigos aí pra galera. Pra agradeço, poder agradeço a ele e o Lucas da Waves. Isso aí. Valeu, rapaziada, até a próxima. Valeu.